volta aqui. É isso aí, hip pessoal. Virtual Evangelho Simples. Rapaz, convidados hoje especiais. É um só, né? É um. É que um. Mas vale por muitos. Vale muitos. Uhum. Ó, ele, o apóstolo, olha o patriarca. Aí, te apresento já. Enquanto isso, Negão, você que já é figura carimbada, nosso coordenador aqui todo do Evangelho Simples, para essa câmera, com a sua voz rouca, adocicada, a pessoa está chegando hoje, o que ela tem que fazer, Negão? Oi, querido, tudo bem? Você está bem? Então, antes de qualquer coisa, eu sei que você não sabe se vai ser bom, você tá meio na dúvida. Pela fé, dá um like, dá um joinha pra gente aí. Já pega o link, já compartilha com seus amigos. Tá no Facebook? Marque seus amigos aí embaixo, entendeu? Ó, fulano, assiste aí, é muito legal e tal. Entendeu? Pega esse link, manda no grupo WhatsApp, em vez de ficar dando bom dia, mandando coisa de ursinho. Aliás, é insuportável. Aliás, agora eu vou falar com a cabeça. Aprenda a usar o WhatsApp, cabeção. Tá liberado. Muito chato. Já, né, tá liberado. Agora com a saída da Dilma não precisa mais dar bom dia. Tá tranquilo. Você pode... então faz isso. É compartilha, isso, marque seus amigos, manda pra todo mundo aí. E manda seu e-mail se você tiver dúvida, que no final a gente vai bater um papo aí. Pronto. E aproveita já presente, pastor Elson. E não menos importante, né, figura carimbada, ilustre, impoluta. Mas pela primeira vez, pela primeira vez no Hip Virtual, pastor. Tô. Eros Vieira, aqui com a Tô gente. Nervoso, cara. Tô nervoso aqui. Não sei o que que. O que, que vai se apresentar? Nada, cara. Só relaxa aí e vamos junto aí que tá tudo certo. Você tá sem Bíblia, então eu vou deixar você sem ler hoje. Tá bom? Pronto, então tá bom. O Negão fica. Não precisa, né? Pode ir de cabeça. Pode. Esse é que é o lance. Você tá aí, você tá achando tá que é moderação. Não, é que não precisa mesmo. Você não sabe de nada. Oh, muito legal. Então, continuando a nossa jornada de conhecimento, aprofundamento do conhecimento bíblico. E continuando, então, o nosso estudo de Atos. A gente tá na nossa segunda temporada. Atos, e a gente vai tentar em todos eles, aí pelo menos aí eu acho que um ano a gente vai ficar em Atos, umas 30 semanas com certeza. Se prepara. E esse é o hip qual de Atos? Hip 7. 7 ou 6? 6, não sei. 6. Pronto, hip 6 de Atos. Deve ter mais umas 25 para discutir, bater um papo sobre Atos. Que legal, hein? Muito legal. Só que considerações. Eu acho importante de começo dizer o seguinte: que eu não vejo ninguém com. Eu olho para quem? Para você? Para eles? Se você quiser bater um papo com a gente, é aqui. Tá, se você quiser, você direciona com eles. Então tá bom. Eu não vejo, em toda a minha... nos anos da minha vida, eu não vejo possibilidade nenhuma de alguém ter progresso se não for com o cultivo, com a disciplina da meditação da palavra. Não tem jeito. Vai rodar aquele que vive de cultos, de palavras, algumas palavras esporádicas, de rádio, eu diria para você que é uma bicicleta sem correia. Vai pedalar e não vai sair do lugar. Até mesmo aqueles que se propõem a viver do Evangelho Simples, também está errado, né? Está errado. Só consumindo. Não, eu só entendo a penetração, a utilidade real de tudo aquilo que falamos é mudança da maneira que as pessoas vivem. Toda pregação é isso, não é uma pregação para toda ela, toda manifestação não é para sermos animadores de auditório, né? Não tem esse propósito, mas é levar as pessoas a despertar de uma inércia, de um sono, de uma mesmice e voltar para aquilo que é extraordinário, que é tudo aquilo que Deus tem mostrado na sua palavra. Muito bom. Sem mais delongas, então, hoje o texto é de Atos 5, a partir do 17 ao 32. É você que nos acompanha pelo YouTube, você vai ter a referência aí, o texto embaixo. Isso. Não é isso? Se os irmãos não estão colocando, manda e-mail para xingar eles que não estão colocando o texto embaixo, na descrição. Antes da gente entrar no 17, propriamente dito, a gente vai ler do 12 ao 16. Lembrando que o objetivo de hoje é aprender a manter a fé e a obediência, mesmo debaixo de perseguição. Já foi perseguido, Negão? Leve, muito menos do que eu poderia, mas já foi. Um pouquinho só. Não apanhou ainda por Jesus. Não, só aquela oposiçãozinha básica, aquela uma cara feia ali e tal. Tô fraco. Ô, pastor Elson, como é que você se sentiria se você fosse preso por causa da sua fé? Como é que a sua família se sentiria se você fosse preso por causa da sua fé também? Eu acho que... você lembra da pregação do Daniel, nesses últimos dias, quando ele lembrou de um grupo de pessoas que foram mortas por conta da sua fé. E aí essas pessoas
morreram gelada, congelada. Foi 300 e poucos anos antes de Cristo. Depois de Cristo. E eu fiquei me imaginando, rapaz, no meio, em primeiro lugar, no meio da água com eles. E alguém sugerindo, vamos sair da água aqui, a gente vai ter outra chance para nós testemunharmos. Eu falei, caramba, mas era aquela hora. E fiquei pensando também, se fora a dificuldade, ver aquilo que aquele centurião, não sei se centurião, jogou fora tudo e falou, você quer morrer junto. Só para contar a história, que tinha um povo que, para negar a fé, estava num lago muito gelado e tinha os soldados do lado de fora. E aí a tentação que ele está dizendo é, eles podiam negar Jesus e sair do lago congelante. Aguardando uma nova oportunidade, isso. Né? E tinha os guardas do lado de fora. A história conta que um dos guardas do lado de fora, quando ele, naquele momento ele entendeu a verdade do evangelho, ele disse, se eu também sou cristão, eu vou também ter que entrar no lago. Se quem é cristão está no lago, então ele automaticamente entrou também no lago para morrer. Eu acho que as provas da vida, lembrando que prova é uma coisa e tentação é outra. As provas da vida são oportunidades que Deus nos dá de nós tomarmos posição sozinho. E nesse momento, rapaz, você fica desguarnecido de todo o apoio lateral, de todo momento e tal, é um momento muito seu. E eu acho que nessas situações são oportunidades que Deus nos dá de que realmente a nossa fé seja purificada como ouro, segundo a palavra de 1 Pedro, capítulo 1. A nossa fé é esse o sentido. E essas são ocasiões, essas circunstâncias. Na minha vida eu tive alguns momentos que foram muito doloridos, mas que trouxeram para mim um peso de glória muito legal. Eu acho que, sob todos os aspectos, é tremendamente importante você testemunhar, de você se posicionar, de você não fazer concessão às suas convicções. Eu acho que isso é muito legal. Queira quem? Goste, não goste e tal, mas testemunhar, como diz a palavra, diante de reis e tudo mais. Acho que isso são oportunidades muito legais. Muito legal. Então, olha só, antes da gente entrar no 5:17, depois dessa introdução toda que a gente fez, o Negão vai ler do 12 ao 16, para mostrar o sucesso da Igreja de Cristo nesse momento, a igreja que tinha surgido, e que viria a causar inveja nos saduceus, que vai acontecer hoje também. E a gente vai entender tudo isso. Então, primeiro, entendendo o sucesso da igreja, do 12 ao 16, Negão. Vamos lá. Os apóstolos realizavam muitos sinais e maravilhas no meio do povo, e todos os que creram costumavam reunir-se no pórtico de Salomão. Dos demais, ninguém ousava juntar-se a eles, embora o povo tivesse em alto conceito. Em número cada vez maior, homens e mulheres criam no Senhor, e lhes eram acrescentados, de modo que o povo também levava os doentes às ruas e os colocava em camas e macas, para que pelo menos a sombra de Pedro se projetasse sobre alguns, enquanto ele passava. Afluíam também multidões das cidades próximas a Jerusalém, trazendo seus doentes e os que eram atormentados por espíritos imundos, e todos eram curados. Pronto. Olha só a igreja viva, né? Igreja colorida, vivendo o evangelho de forma prática, clara, etc. E agora, 17. Só para a gente pontuou isso, para você entender qual é o cenário da igreja, e agora os saduceus o quê? Versículo 17. Versículo 17. Então o sumo sacerdote e todos os seus companheiros, membros do partido dos saduceus, ficaram cheios de inveja. Coincide, né, com o contexto de igreja frutificando e tal. Pastor Eros, antes de continuar, de forma sucinta e rápida, você já viu gente, igrejas terem inveja de outras igrejas pelo sucesso que estão fazendo? Por que não eu? Já teve isso? E a indignação é que as pessoas torcem para a sua derrota. É impressionante. O homem natural, ele fica na expectativa de você trazer um escândalo para a igreja. E aí, naquela expectativa de dizer, eu sabia que ia dar nisso. Preste atenção que isso é uma tendência do corpo, da carne. Ela fica no anseio de ver assim a derrota do irmão, caramba. E é uma loucura, mas é uma loucura. Só para reiterar aqui também, da palavra de Romanos 7, na minha carne não habita bem algum. E quando eu digo essas coisas, eu digo assim que essa situação humana de desastre,
É só coibida, inibida, silenciada pela ação do Espírito de Deus na minha vida. Senão, não há chance, não há esperança para ninguém. Muito legal. Então, ó, pontuando que nessa altura da história, o povo judeu, a escolha do sumo sacerdote já era política, já não era mais de filiação, porque o último talvez pudesse até ser João Batista, a gente já conversou em outros ritos já sobre isso. Os saduceus, quem eram os saduceus, negão? Era uma das seitas da religião judaica. Eles criam, eles geralmente estavam envolvidos nas áreas políticas, né? Eram os cara, o pastor que faz conchave com deputado, que cede púlpito. Mas isso só naquele tempo. Só hoje, naquele tempo. Hoje não tem, não tem isso, não tem. O pastorzão saduceu, está cedendo púlpito pro irmão fazer campanha. Aliás, política. Um parênteses. Cara, emitindo a minha opinião, que talvez não valha nada. Mas eu não vejo sentido, ainda que alguém fale assim, mas precisamos ter os nossos representantes lá. E que representante? Que benefício trouxe? Que benefício traz? Qual é o sentido disso, da participação? Cara, a igreja é silenciosa. É bom pontuar assim, o irmão que é da fé, ele até pode exercer um cargo público, desde que ele não faça uso da prerrogativa de ser cristão para estar lá. Isso, exatamente. E olha, pode, mas ele pode estar, acho até que faz. Por conta de toda a sua projeção na igreja que está. Sim, faz. E o problema principal... Né, isso que está errado. Sem querer desvirtuar o tempo. Quer dizer, uma pessoa, para ser eleito, eu tenho que mostrar para vocês as minhas boas qualidades. Eu tenho que me exaltar. Não fica uma coisa meio contraditória com relação à nossa fé? É estranho. Né? Acomodarmos-nos às coisas humildes? É. Hein? É. Caramba. Complicado. Bom, mas... vote em mim porque eu sou o cara. Porque eu sou bom, eu sou legal. Por favor, sai daí. Bom. Mas os saduceus, eles que estão envolvidos, como o Negão falou, também não criam na ressurreição. Vocês bem sabem disso. E o que os evangelhos, os apóstolos pregavam, senão a ressurreição de Jesus? Perfeito. Então aquilo tudo era uma grande loucura para eles. Eles não criam naquilo e estavam vendo uma igreja viva pregando aquilo. Então eu fico imaginando a tensão deles mesmos. Talvez se eu também tivesse na situação deles, eu não cria naquilo e eles estão pregando uma coisa que está gerando um resultado prático, né? Transformação de vida, tudo. Imagina isso. A angústia, meu Deus. E aí o medo, né, de encerrar a indústria, entre aspas, que dava lucro para eles. Perfeito. Né? Exatamente. E aí, mexendo na questão do ego que a gente já falou, porque todo mundo, o Negão leu, todo mundo vindo de um monte de lugar para encontrar, para ouvir os apóstolos e eles nada. Quer dizer, eu estou aqui, ninguém vai falar comigo. É a mesma história de Davi e Saul, né? Sim. Para eles, para mim, 1.000. E para eles, 10.000. Tem que mudar esse quadro, tá louco. Os líderes religiosos, não só nessa época, mas também hoje em dia, eles exigem respeito e reverência. E, na verdade, os apóstolos estavam ensinando exatamente respeitar e reverenciar a Deus e não a homens, não a instituição. Uma reflexão que o material nos traz é: será que algumas vezes não nos enchemos de inveja quando vemos algo acontecendo em outra igreja ou em outro rito, com outro irmão, e não no nosso? Isso não precisa nem responder. Mas será que a gente não tem esse sentimento também? A coisa é assim, traz uma sensação o seguinte, de que aquilo que Deus está querendo fazer através da minha vida, Ele não está fazendo por conta de que eu estou obstruindo o canal. Uhum. E aí me dá um certo mal-estar, né? Agora, por que que isso ocorre? Porque eu vejo a igreja não como reino. Eu vejo a igreja como partido. Meu reino. Meu reino. Partido. Eu sou desse partido. Então por que que eu não vou... Agora, se eu... Presta atenção nisso, camarada. Se eu vejo do ponto de vista de reino, o progresso do irmão é o progresso do reino, é o meu progresso, está levando junto. É lógico. Não há concorrência. No reino de Deus não há concorrência. O que há concorrência... Lucas, o que há concorrência é em partidos religiosos. É, aí cada um é meu, eu sou de Paulo, eu sou de Apolo. E é loucura. O erro, tremendo, horrível, é o seguinte: você, quando você pensa em fazer um serviço a Deus, você começa a devogar o seu partido. É o ativismo, né? Eu faço por Cristo, não com Cristo. Né? Exatamente, isso é terrível. Se a gente não tomar cuidado, a gente cai nessa. Essa inveja brota no nosso coração também. E como você não cai nessa? Eu creio que é crescendo, a santificação fazendo sentido na minha vida, crescendo em intimidade. E a santificação é o expurgo, é o dreno daquela porcaria que você é. Perfeito. Quando você vai, como... É tomar a cruz, né? É morte. Como sacrifício vivo, e vós também como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. O texto de 1 Pedro capítulo 2, quando ele diz assim...
deixando pois toda a olha a natureza do homem, deixando pois toda a malícia, todo engano, fingimentos e inveja e toda murmuração, desejai afetuosamente como meninos novamente nascidos o leite racional, não falsificado, para que por eles vá descrescendo. Se é que provasse que o Senhor é benigno. Se não for, Senhor, não há renúncia. Não há, eu perder, eu ser preterido por conta do reino, eu deixar de ser estrela, reconhecido e famoso. Ser consumido como uma vela, né? Desculpe, mas ontem eu ouvi falar que essa questão da vela não... Só não fui eu que inventei essa. Ah, não foi? Tinha um outro irmão que falou que era chama, falou que era chama. Eu falei, mas eu falei que é vela. A vela é mais legal. Vela é mesmo. O cristão é vela. Porque enquanto ele está sendo queimado. E iluminando, né? Ele vai iluminando e trazendo calor. Uhum. Aquecendo. Perfeito. Você figura. E vai morrendo. Vai acabando seus dias por conta disso. Muito bom. Versículo 18, Negão. Por isso mandaram prender os apóstolos, colocando-os numa prisão pública. Okay. Começa agora, então, a perseguição da igreja. Declarada da igreja. Daqui duas semanas, uma semana, Estevão vai ser apedrejado, mas isso é cenas do próximo capítulo. E uma reflexão que eu faço sobre isso é sempre que o evangelho genuíno for pregado, haverá perseguição. Não tem isso, é bíblico, é uma palavra. Até se tem alguns textos que corroboram com isso, Filipenses 1:29, 2 Timóteo 3:12, Mateus 5:10-12, também depois coloca no GC aí, editor, esses textos para a galera conferir. Mas sempre com o evangelho, se não tem perseguição, talvez o evangelho não esteja tão genuíno assim, porque o evangelho sempre traz confronto. Sim. Dentro de casa, com os outros, com amigos, comigo mesmo. Comigo mesmo, principalmente. É engraçado porque eu vejo, infelizmente, alguns cristãos que perseguem por causa do evangelho, como se eles tivessem a responsabilidade de perseguir facções, o que eles consideram facções, que não pensam como eles. E não é isso. Se você estiver pregando o evangelho genuíno, a perseguição vai vir na sua direção, e não você vai ser um perseguidor de alguém. Você não é na função do perseguidor. Você não é o perseguidor. Esse espírito, eu acho que esse não é o espírito. Pois é, frequentemente a gente encontra com os irmãos aí, meu irmão. Tá louco. Gasta sua energia. O cara julga fazer um favor a Deus me oprimindo. Isso, é. Você tá louco, presta atenção. Paulo, viu, ô Saulo? Para de perseguir a gente aí, vai pregar o evangelho. Eu teve um vídeo que a gente fez recentemente, alguém entrou, tinha uma discussão gigantesca, o pessoal criticando, a grande maioria do pessoal não viu o vídeo e tal, e tava criticando, achando que a gente tava dizendo uma coisa e tava dizendo outra. E aí alguém entrou embaixo e falou assim, se a energia que vocês gastam para discutir aqui nesse comentário, se vocês gastassem para evangelizar, rapaz, essa coisa estaria boa. Porque realmente gasta-se uma energia muito grande tentando perseguir outros cristãos quando a gente deveria pregar a verdade. É uma coisa que é importante falar, viu? Quando você fala de evangelização, uma coisa que é legal falar é de que a gente não deve fazer confusão em algumas coisas reais, verdadeiras. Uhum. Por exemplo, campanhas evangelísticas para tornar as pessoas não um discípulo, não um novo nascido, mas meramente para agregar esta pessoa à igreja, é um trabalho em vão. Inútil, totalmente humano. Né? Inútil. E aí, se você pensar desse jeito, de você estar fazendo um trabalho de... O Lucas, o Richard, olha, se Deus quer que você tenha uma igreja pequena, e você tem essa igreja pequena, o seu dedal, você completou aquilo que estava proposto para você. Eu sou um pequeno cálice. Eu não devo aspirar ser uma taça, um reservatório enorme. Eu tenho que preencher o meu limite que eu tenho. Uma talha. Aquele mínimo. E olha, entre você ter um dedalzinho desse, cheio, e um vaso, e aí vai as pessoas grandemente, assim, de uma capacidade maior do que a nossa, eles terem esse reservatório e estarem pela metade, a pergunta é, Lucas, o que, que é mais importante? É ser o teu dedal cheio? Sabe o que é dedal? Você nunca viu dedal? O seu dedal cheio? Ou o seu, que era um tremendo de um vaso pela metade? Quem você preferiria? Para Deus, é o primeiro cheio. É muito mais... Cheio, com certeza. Um pouquinho cheio. Porque é a parte que te cabe. Também é isso mesmo.
E aí a pergunta é, até onde você está disposto a ir por amor e obediência a Jesus? Reflexão para você em casa, amigão. Dá um pause no vídeo aí, ora e fala assim, aliás, Paulo depois, o Espírito vai dizer para Paulo, eu vou mostrar para ele até onde que ele tem que sofrer por mim. Versículo 19 e 20, negão. Mas durante a noite, um anjo do Senhor abriu as portas do cárcere, levou-os para fora e disse, dirijam-se ao templo e relatem ao povo toda a mensagem desta vida. Olha, eu acho muito legal esse, toda a mensagem, todas as palavras dessa vida, né? A mensagem completa. Não a que se falava no templo. Vai lá no templo e fala outra mensagem. Não a que fala no templo, fala a mensagem completa. Não fala pela metade, não. Fala a mensagem completa. É uma coisa que a gente tem que sempre tomar cuidado de trazer a mensagem completa, que inclusive é deselegante e desagradável às vezes. E só completando. É a mensagem completa? Pode imaginar que seja assim um compêndio, uma enciclopédia, ou evangelho, aliás, até pelo nome, extremamente simples. Sim. Extremamente simples. A mensagem completa da vida é a seguinte, eu fui perdoado, o sangue de Jesus me purifica de todo o meu pecado. Perfeito. Eu estou justificado, Deus me aceita, estou andando para a casa eterna. Esse é o primeiro aspecto. Texto de Romanos 5, 9 e 10. O outro aspecto, ele fala assim, e a vida, essa é a mensagem completa. Eu sou, para. Olha só, o sangue de Jesus me purifica de todo o meu pecado. Pronto. Uhum. Aí o seguinte, essa é a mensagem completa. E ele em mim, Colossenses 3:11, Cristo é tudo em todos, ele em mim permite reinar nesta vida, uhum. Pelo amor de Deus. E aí eu posso viver uma vida, ainda que tentado, o mundo me oferecendo coisas, eu digo assim, isso não me convém. Perfeito. E aí, essa é a mensagem completa da vida. Amém. Cristo em vós, esperança da glória. Amém. Atos 20, 24, para a cabeça? Atos 20, 24? Ah, mas esse é o clássico. É um clássico, né? É o de Paulo, quando ele reuniu o pessoal, chamou o pessoal para que estivesse com ele. Não tenho a minha vida por preciosa. Com tanto que. Isso eu acho extraordinário. Também um texto de Tessalonicenses, que é assim, Paulo falando assim para as pessoas dizendo assim. Olha, você sabe disso, eu nunca almejei nada, nunca fiz nada. Essas mãos e tudo mais, e falo, é o expurgo, é morrer mesmo pelo reino. Olha, não tenho a minha vida por preciosa. Eu acho que esse ponto, eu acho que talvez uma reflexão minha, não de vocês, mas muitas vezes a gente começa a ter muito, muito, o que que fala? Muito cuidado consigo mesmo. Muito zelo. Muito zelo, muita coisa com você mesmo. E olha... É o grande alvo que o homem deve ter depois que, à medida que crê, é ele ser mesmo uma pessoa destituída de mim, de coisas minhas, é meu. Não mais me pertenço, não sou mais eu quem vivo. Os exemplos não são mais tantos na primeira pessoa, né? São mais a pessoa de Jesus, né? Muito mais isso é muito legal. 21, legal. Ao amanhecer, eles entraram no pátio do templo como haviam sido instruídos e começaram a ensinar o povo. Quando chegaram o sumo sacerdote e os seus companheiros, convocaram o Sinédrio, toda a assembleia dos líderes religiosos de Israel e mandaram buscar os apóstolos na prisão. Que frustração. Duas coisas. Primeiro que de manhã eles foram presos por causa do evangelho, pregando o evangelho. Aí o anjo lá, o Espírito conduz eles e eles são libertos. E eles vão para onde? Pregar o evangelho. Pregar o evangelho. De manhã eles estão pregando. Eles não fugiram? Não fugiram. Eles não fugiram. Estavam lá. Caramba. E os sacerdotes, eles mandaram chamar para o Sinédrio para tentar intimidar eles, que a gente vai perceber agora, né? Tentaram dar uma... Mas eles convocaram as pessoas, né? Olha a frustração. Uhum. Né? O cara convidou para o almoço e cadê os caras? Vamos descobrir agora, 22, 23, Ricardo Ribeiro. Todavia, ao chegarem à prisão, os guardas não os encontraram ali. Então, voltaram e relataram. Encontramos a prisão trancada com toda a segurança, com os guardas diante das portas, mas quando as abrimos, não havia ninguém. Um nó na cabeça dos caras. E Deus ele impacta os sacerdotes com uma demonstração sobrenatural de poder, né? Ficou muito claro para eles isso aqui. 24, Richard. Diante desse relato, o capitão da guarda do templo e os chefes dos sacerdotes ficaram perplexos, imaginando
o que teria acontecido. Cara, eles ficaram perplexos, revoltados, etc, porque foram eles que colocaram as apostas lá, cara. O chefe foi lá, ele que colocou o chefe do quê? O chefe do... Da guarda. Né? Da guarda. É, e eles sabiam a impossibilidade de sair alguém de lá. Tava tudo fechado, trancado, tava os caras... Então, Deus começa a construir as impossibilidades. 25. Nesse momento, chegou alguém e disse: os homens que os senhores puseram na prisão estão no pátio do templo ensinando o povo. Pô, fulano, não adiantou nada prender eles, porque eles estão lá de novo, cara. Pode voltar lá que eles estão lá. Qualquer um teria ido embora. Eles estavam pregando. Porque eu não estou fazendo nada errado, eu estou fazendo aquilo que o senhor me chamou para fazer. Mas é a característica daquele que não tem a vida por pessoal. Exatamente. Cara, olha, ela chance para fugir. Ela chance para pegar e cumprir a minha parte, já fui preso. Uhum. E o cara volta. Já vou ser lembrado como mártir. E reitera, ele vai e reitera. Fala assim, não, esse é o propósito meu mesmo. Exatamente. De viver essa vida e tudo mais. 26, cara. Então, indo para lá com os guardas, o capitão trouxe os apóstolos, mas sem uso de força, pois temiam que o povo os apedrejasse. Minha pessoa fala assim, não com violência, quer dizer, traz os caras lá, mas vai devagar. Politicamente correto, vão devagar. Conduz eles até a... Conduz até a Polícia Federal do aeroporto, deixa lá. Condução coercitiva. Caramba, tá aqui, ó, tá. Primeira vez. Mandaram buscar com mais carinho, né? Isso. 27, 28. Tendo levado os apóstolos, apresentaram-nos ao Sinédrio para serem interrogados pelo sumo sacerdote, que lhes disse: demos ordens expressas a vocês para que não ensinassem neste nome. Todavia, vocês encheram Jerusalém com sua doutrina e nos querem tornar culpados do sangue desse homem. Em outras palavras, vocês nos desobedeceram e ainda querem nos culpar do sangue de Jesus, sangue como de Jesus. Se a gente fosse culpado. É isso mesmo que vocês querem fazer. Isso sumo sacerdotes dizendo isso. É 29. Pedro e os apóstolos e os outros apóstolos responderam: é preciso obedecer antes a Deus do que aos homens. Pronto. Isso é uma afirmação profunda. Aí, pastor Eros. Aí, meu amigo, eu acho que, quando digo acho, eu tenho certeza de você, do envolvimento e da obra que você está fazendo. Por exemplo, a pergunta é essa, o que que pensa as pessoas que estão nos assistindo, não sei aonde, né? Eles ficam dizendo, qual é o propósito do Evangelho Simples? O que que esses caras querem? Uhum. Estão querendo dinheiro? Você está querendo dinheiro, Lucas? Richard, se quisesse, estava fazendo o que estava fazendo antes. Exatamente, também. Da mesma forma. Como é que é? Se eu fizesse dinheiro, eu estava fazendo o que estava fazendo antes. E não o que está fazendo agora. Fica pensando assim, qual é a visão das pessoas que nos assistem? O que esse povo quer? Lá vem o golpe. Lá vem o golpe? Qual é a intenção? Rapaz, vocês que estão nos vendo aqui, olha, a intenção é abençoar. Não queremos nada. Não é assim mesmo, Lucas? Claro, não queremos algum retorno de vocês. Cara, não há nada. É simplesmente... simplesmente para abençoar as pessoas. Só isso. Não há por meio de dificuldades e tudo mais, mas as coisas estão se alastrando, cara. Muito legal. E por que isso? Para você ficar famoso? Para você ficar famoso, Lu? Espero que não. Pelo amor de Deus, cara. E se fosse essa a intenção de você se tornar famoso, o objetivo do Evangelho Simples seria totalmente errado. Sim. Mas o objetivo real, genuíno, é isso. É de você prestar um serviço a Deus. De você, alguém que está onde estiver, entenda que isso é para o seu benefício, é para despertar, para trazer você a palavra e dizer para você o seguinte, que o evangelho é aquele que transforma. Lucas, evangelho mesmice, que não transforma, precisa dar uma olhada na substância. É que não é a mensagem completa que o texto. Não é a mensagem completa. Você que está vendo, não sei aonde você está, preste atenção que é para o seu benefício. Sim. Então, quando os apóstolos dizem isso, mais vale obedecer a Deus do que aos homens, ele não está dizendo para a gente desobedecer a autoridade, para a gente ir contra o sistema estabelecido. Você mexe comigo. Autoridade, não é o assunto de agora, mas autoridade é aquele que emite, que leva a palavra de Deus. Não é um super-homem, para com isso. Eu sou pastor, por quanto você está debaixo de minha autoridade,
Cara, para! Você tá louco? Eu sou autoridade quando eu levo a palavra. Eu sou um mero carteiro. Exatamente. Caramba, tá louco? Então, mas nesse contexto... Você já nos hippies da vida, vocês já destruíram isso já? Já. Dizendo... Estamos tentando exercizar isso. Ó, você que tá ouvindo, autoridade de um homem é de levar a palavra. É. Ali, mas não é... A submissão não é a minha pessoa. É aquilo que eu estou falando que é a palavra de Deus. Agora eu acho, aí um dia eu comi mais do que devia, estou mal, falo um monte de besteira e a pessoa tem que dizer sim, sim, sim. Uhum. Por favor, não me irrite. Mas, não, mas com relação ao texto, é que esses Você está louco, cara. Esses sacerdotes, eles representavam também uma autoridade humana, no ponto de vista do sinédrio, né? Em si, o julgamento ali humano até. Então, quando eles falam isso, não é para você desobedecer, para você fazer um motim, uma greve. Vamos derrubar o presidente. Nada disso. Ele está dizendo só que se houver um conflito de ordens, a de Deus permanece. Então, se enquanto a lei de Deus, a lei dos homens for de 27% do que você ganha, se aumentar para 50%, você vai ter que dar 50%, porque essa é a lei de Deus. Agora mudou a lei lá e falou assim: agora você tem que, exagerando, você tem que ter duas mulheres. É lei, você tem que ter duas mulheres. Aí isso infringe uma lei de Deus, e aí não, aí você não vai obedecer. Mais vale obedecer a Deus do que aos homens. Perfeito. Você já precisou, negão, confrontar algum mandamento humano porque sabia que era contrário ao conselho de Deus? Nada grave. Nada que te... Não, nada grave. Já recebi ordens do tipo de não quero que você perdendo tempo com isso, ou alguma coisa que fosse mais espiritual, mas nada grave, nada realmente conflitante. Não precisou matar ninguém. Você não abandonou aquele emprego seu de leão de chácara? Matei, acabei. Matei o último e parei. Falei, esse aqui é o último, senhor. Ó, tá, pronto. Versículo 30, né, galera? Isso, né? Claro, poderia ser verdade, mas é poderia, mas é brincadeira. Claro, se alguém está em Cristo, nova criatura. Mas a gente não iria se regozijar de maneira nenhuma. Outros, né? Maneira nenhuma. 30. O Deus dos nossos antepassados ressuscitou Jesus, a quem os senhores mataram, suspendendo-o num madeiro. Cara, eu acho isso... Eles repetem algumas vezes esse discurso, né? Muito forte, Eu acho muito pesado. O Deus de nossos pais ressuscitou a Jesus. Esse que vocês dizem que segue, esse Deus dos nossos pais que está usando por tradição, esse cara ressuscitou Jesus. Mas quem é Jesus? Aquele que vocês mataram e crucificaram. Cara, é um esbofetear. Pesado. Exatamente. Ele sempre... parece que eles iniciam um processo de pregação para esses caras expondo a culpa deles diante de Deus, né? E é uma coisa que a gente tem que fazer. A gente não pode baratear o evangelho também. Quando a gente vai pregar para alguém, muitas vezes, não sempre, o evangelho, o Espírito vai trazer a sensibilidade, sem medo de como fazer. Mas muitas vezes vai ser começar por isso, cara. Você já pecou alguma vez na sua vida? Então, você é culpado. Como é que você vai encarar Deus desse jeito? Você começa dizendo da culpa. Eles fizeram assim. Legal. Uma reflexão é: não foram os judeus que mataram Cristo, e sim os nossos pecados. Somos corresponsáveis pela morte do inocente Jesus. Jesus morreu no seu lugar. Sim. Não, de fato, sou culpado. A cruz era minha. Isso. Então esse discurso é para você também. O Deus dos nossos pais ressuscitou Jesus que você matou por causa dos seus pecados. Então, sinta o frio na espinha aí, porque o negócio é sério mesmo. Uhum. 31, reta final. Deus o exaltou, elevando-o à sua direita como príncipe e salvador. Isso é maravilhoso. Para dar a Israel arrependimento e perdão de pecados. Para porque e há quem diga de que Jesus não é o soberano, Deus Todo-Poderoso. Se o próprio Deus lá em Hebreus, o Deus Pai em Hebreus, ele fala assim, falando de Jesus, ó Deus, o teu trono subsiste pelos séculos dos séculos. Que exaltação. Fantástico. Morreu, foi tripudiado por mãos terríveis, mas foi exaltado por mãos extraordinárias. Fantástico. Muito legal. Amém. Então, depois de mostrar o problema da culpa deles, eles agora mostram a solução, como nas outras pregações que eles fazem também em Atos também. Deus exaltou Jesus novamente, ou seja, ele enfrentou o sacrifício verdadeiro como homem. O princípio do ensino bíblico é que Deus abriu mão de ser Deus e veio como homem. Você pode voltar aos nossos escritos, a gente falou sobre isso já.
Então, Jesus abriu mão da sua glória e veio como homem. Como homem, ele foi necessário que ele fosse restituído do seu poder, e Deus faz isso na ressurreição, ressuscita e restitui tudo. Por isso que ele fala, ó, o elevou a príncipe e salvador, e aí, a partir dele é o sacrifício dele. Em João 17, é a oração sacerdotal, Jesus diz assim, Pai, glorifica-me com a mesma glória que eu tinha antes. Ele é o retorno dele, cumpriu a missão, retorno àquilo que era de direito. Agora que tinha antes da fundação do mundo. Antes da fundação do mundo. Legal. E aí Pedro está falando aqui, ele fala, para dar a Israel arrependimento e remissão dos pecados. Isso é uma palavra profética falando do Israel de Deus, não do Israel povo, nação. Mas Pedro talvez não tivesse entendido de forma profética isso ainda. Quando ele fala isso, ele está se referindo ao povo judeu, porque né, ele achava que era. Ele vai entender isso de forma mais clara em Atos 10, daqui a umas 3 semanas, quando ele vai lá e prega para Cornélio e fala assim, agora verdadeiramente eu sei que Deus não faz exceção de pessoas, etc, etc, etc. Então ele vai entender isso mais a fundo. Vocês já falaram a respeito de Israel de Deus aqui? Eu acho que não deu tempo ainda no RIP, mas... É mencionar que Israel de Deus é aquele que crê. Não é aquele que foi circuncidado com mãos humanas, mas aquele que foi circuncidado por Deus, conforme Deuteronômio. Deus quem faz a circuncisão do coração. Perfeito. 32, último e não menos importante, Negão. Nós somos testemunhas destas coisas, bem como o Espírito Santo que Deus concedeu aos que lhe obedecem. Pronto, Espírito Santo que Deus deu àqueles que obedecem. A importância da obediência a Deus, né? Obedecer a Deus. Receber o Espírito Santo é um presente, um privilégio, né? Muito legal. Ela nos leva, essa obediência, a uma posição em que Deus nos quer e assim seremos grandemente usados pelo Espírito Santo. Amém? Amém. Conclusão, eu vou lendo, vocês vão dando amém, tá? Nossa. Em nossa carne não habita bem algum. Amém. A inveja dos saduceus serve de ilustração para a natureza da nossa carne. Amém. O homem, desde o Éden, é movido para ter o que não é para ele. Se não renunciarmos à nossa carne e buscarmos apenas o que Deus tem preparado para cada um, viveremos olhando para o que Deus está fazendo na vida dos outros e jamais teremos a nossa própria experiência, que é única para cada um dos filhos de Deus, para nós que somos filhos que cremos. Sim. Isso é profundo que eu falei, profundo, legal. Hein? A gente vai ficar só vendo a experiência dos outros, não a nossa. Se estivermos onde Deus nos quer, seremos completos e alegres. Não importa se em meio às dificuldades do ponto de vista desse mundo. Verdade Amém. Isso, pastor Eros? E a segunda questão que é importante, que a conclusão nos traz. Somos libertos por Deus sobrenaturalmente das prisões. Amém. Todas elas. Quando estamos obedecendo a Deus, nada consegue nos cater. Se estivermos debaixo da vontade de Deus, é Ele quem resolve tudo. Não haverá nada, nem ninguém que poderá nos deter. Somos livres para fazer a vontade de Deus. Amém. Foi longo esse, foi benção? Esse foi benção. Foi benção? Foi muito legal. Pastor Eros, o cara está nos assistindo e não concordou com a gente. Ah, não concordou. É aquela história da autoridade. Quando eu falo a palavra, você não é a mim que você está... se contrapondo. O que tem que fazer é o seguinte, cite textos da palavra e diga, mas você está errado por conta disso. Isso. Agora dizer, não estou gostando porque eu não achei você bonito. Não, mas ó, ele não está gostando, ele concorda, discorda, quer mandar uma mensagem. Ele manda para qual e-mail? E agora? Caiu na pegadinha. É que a gente sempre zoa quem está... Tem uma pegadinha aqui. Qual que é o e-mail, Negão, que a pessoa manda? Manda para falecom@evangeliosimples.com.br. falecom@evangeliosimples.com.br. A gente vai se mover com você. Você gostou do modelo, achou legal, quer ter isso aí na sua casa, queridão? Não existe copyright do modelo, você pode praticar isso na sua casa. Não, você está querendo dizer, Negão, que se o cara quiser fazer uma reunião como essa, na casa dele,
nós vamos delegar um irmão querido para acompanhar Exatamente. Esse cara, para fazer acontecer o RIP como esse na sala da sua casa. Mas isso deve ser muito caro, não? Isso deve ser muito caro. Isso é muito caro. Rapaz, você é uma fortuna. Você vai depositar e eu mandar o comprovante. Isso. Quanto custa isso? Custa a bagatela de um e-mail falando assim, eu quero um RIP virtual na minha casa. Me ajuda. Zero. De grátis. Tá louco. O nosso único interesse é a sua vida com Jesus, mais nada. Você vai vendo aí o material, você chegou agora no Evangelho assim, acompanha o resto do material, você vai entender. Eu sei que é difícil acreditar no tempo de hoje, parece que é alguma coisa, mas não é, fica tranquilo. E a última coisa é assim, ajuda o Evangelho a chegar mais longe. Você vai ajudar o Evangelho a chegar mais longe, e o Evangelho que é do rei, o Evangelho do reino que é do rei. Então não é pra gente, não é pra... É para qualquer pessoa que quiser. E o Evangelho simples é uma boa oportunidade de você ajudar que o Evangelho chegue a outro. Exatamente. É só uma ferramenta, pode ser outro também. Existem outros. Gente, valeu! Beijo, tchau! Abraço!